E aí, galerinha, beleza? Tudo bem com vocês? Quem tá falando aqui é o Davi Silva Gameplays. E na gameplay de hoje, pessoal, a gente vai jogar um jogo de FPS online que o nome dele é Standoff 2. É, pessoal, como vocês viram aí no cardzinho, quem puder, deixa o like, se inscreve aí no canal para ajudar o nosso canal, para ajudar o canal a crescer. A nossa meta é de 500 inscritos até esse mês todo. É, como vocês viram aí no cardzinho, só quem quiser, deixa o like aí, se inscreve no canal para ajudar o canal a crescer, beleza? É nóis e vamos começar essa bagaça aqui. Faz tempo. Faz tempo, né? É, ué. Você lembra? Vamos dar o jogar aqui. Vamos jogar. Tem o modo mata-mata. Corrida. Vamos no modo mata-mata. Brasil. Aí, pessoal. A gente já escolheu uma sala aqui para jogar online com os parceiros aqui. Vamos ver agora. A gente vai jogar no modo mata-mata agora. Vamos ver. Agora eu vou descer a bala em todo mundo. Mentira, só que não. Mentira! É, pessoal, pelo que eu tô vendo aqui, o Standoff 2 aí parece ter uns gráficos bonitos. Esse jogo aqui tem uns gráficos bonitos, pessoal. Ele lembra muito o CSGO lá do PC. Só que com os gráficos mais. Vamos dizer que um pouquinho mais realista. Ai, filho, carrega. Aí. Aí, pessoal, começou. A gente pode jogar com contra-terrorista ou com terrorista? Vamos jogar com os contra-terroristas. Aí, pessoal, começamos aqui, ó. A gente já tem uns parceiros aqui já, só que eles já estão morrendo. E eu já tô com uma arma aqui. Opa, pera aí, eu vou pegar esses malucos. Ah não, já morri. Ah não, agora eu fiquei puto. Pera aí que eu vou matar esses caras agora. Agora eu fiquei puto. Aí, um já foi. Matei, pessoal. Foi um. Matei, nossa, na cara. Headshot. Aí, otário. Peraí, peraí. Ai. Ah, não. Ah, não sei o nome do cara. Esse cara tá me tirando. Ah, não. Agora eu tô bravo. Agora eu fiquei bravo. Tá, eu vou agachar agora. Peraí, vou até me agachar aqui, ó. Pera aí que eu vou agachar, vou pegar esse maluco de surpresa. O maluco que tiver aqui vai tomar bala agora. Ali. Opa, olha aqui. Aí, pessoal, matei. Tem mais inimigo aqui, calma. Ai, caramba. Ah, pessoal. Ah, tá difícil aqui. Eu tô tentando matar na. Eu tô tentando vir no stealth aqui pra matar esses caras, mas tá difícil. O nosso time tá quase ganhando, eles estão com 50. Ah, não, eles estão com 51. É, tá difícil aqui, pessoal. Pera aí. Matei, nossa! Eita! Socorro! Ah, caramba, não dá, ô. Esses caras estão usando outras. Tá dando não, pessoal. Ah, tá difícil aqui. Tô ajudando meus parceiros aqui, mas tá difícil. Ah, nosso time vai perder. Droga. Morreu. Um já foi. Headshot, outro. Ai! Porra! Ah, pelo amor, né? Ai, nosso time vai perder. Ou não?
É, vai perder pelo jeito que tá aqui, o nosso time vai perder. Aí, a gente já tá ganhando, pessoal. A gente tá empatando aqui. Nossa! Nossa, pessoal, o cara que me matou morreu também depois de mim. Aí, otário. A gente tá com 70, a gente tá ganhando, pessoal. Se a gente continuar aqui, a gente ganha. Pera aí. Eu tô com um parceiro aqui, com um parceiro aqui. Vamos meter bala nesses arrombados. Opa, tem um aqui. Aí, matamos. Oh, caramba. Não, pessoal, esses caras são muito chatos. Pelo amor, né? Um já foi. Aê, pessoal, agora sim eu tenho uma visão melhor daqui de cima! Aí, pessoal, matei um! Não, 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 não! Aí, pessoal, a gente tá ganhando. Matei. Toma, seu trouxa. Ah, vou pegar aquele maluco ali. Pera aí. Ah, filha da... Quanto terrosos vencemos. Aê, pessoal, vencemos, vencemos. Uhul. A gente venceu a partida. Ah, pessoal, foi difícil, hein? Esses caras são muito chatos. Agora vamos jogar com os terroristas agora. A gente vai jogar com o lado contrário agora. Em vez de a gente jogar com os contra-terroristas, que eram os que a gente tava, a gente vai jogar com os terroristas agora. É, a gente vai jogar com os terroristas agora. Vai ser o contrário agora. É, eu tô vendo, vai ser difícil. Com os contra-terroristas já foi difícil matar os caras, imagina com os terroristas. Vamos lá, né? Tá, meu inventário de armas, vamos ver. Olha, pessoal, eu posso selecionar as armas aqui. Vamos ver que arma eu vou ganhar aqui, pessoal. Opa, ganhei uma arma boa, hein? Ah, gostei. Mata, mata. Agora só vamos esperar aqui, pessoal. E agora a gente vai jogar com os terroristas. A gente vai jogar com o lado contrário agora. Agora eu vou mostrar pra esses caras como é que... Agora eu vou descer a bala nesses caras. Aí, vamos jogar com os terroristas. Aí, pessoal. A gente começou aqui, ó. A gente já tem que ficar esperto aqui, pessoal. Aqui vai dar merda. Aqui, os nossos parceiros estão aqui, pessoal. Agora a gente vai descer a bala nos contra-terroristas. Ai! Ah, não, esse Fábio Switch aqui já tá enchendo o saco. Pera aí. Ah, não, esses caras tão roubando. Não é possível. Ah, pessoal, esses caras tão roubando. Não é possível. Pera aí.
passar a perna nesse cara. Esse dia aqui que eu não vi agora. Ai, que mentira! Ah, pessoal, os contra-terroristas estão mais difíceis de matar do que os... Aí, matei um! Um já foi. Ah, filha da... Ah, pera... Não! Ah, mano, fui roubado. Nossa, matei, pessoal. Nossa, de cagada matei o cara aqui. Matei outro. Dois já foram. Quero matar um terceiro aqui. Agora eu vou descer a bala nesse vagabundo. Ah, eles acham que estão brincando. Ah, estão brincando aqui. Acham que... Ai, caramba! É, pessoal, a gente tá perdendo. Que vergonha. Ah, não vale, ô. Dois caras de uma vez só. Aí, matei. Ai. Mano, agora eu tô puto, peraí. Ai! Oh, não. Ah, não. Esse cara já tá enchendo o saco já. Esse maluco já tá enchendo. Ai! É, tá difícil aqui, pessoal. A partida aqui tá mais. Ah, vagabundo lazarento. É isso, seu lazarento. Você vai ver agora. Cadê ele? Ah, já mataram ele. Que merda. É, o bom que mataram ele já. Não. Ô, caramba, esses caras só me matam quando eu tô recarregando. Oh, peraí. E aqui, seu lazarento. Aí, matei. Matei, mas morri. Peraí. Aí, matei um. Matei agachado ainda, hein? Opa! Não, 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 não! Ah, não vai me matar não, seu trouxa. Não! É, eu vou perder. Já tô vendo que o nosso time vai perder aqui, pessoal. Ó, já tem um parça aqui em cima também. Tá? Matei um. Aí, morreu o trouxa. Dois. Ha
É, pessoal, tá difícil aqui o negócio, hein? Os caras tão apelando aqui. Deixa eu recarregar essa merda que eu tô vendo que os caras vão me matar. Então já vou ficar recarregando. Opa! O quê? Que mentira! Ah, lazarento, filha da... Peraí, peraí. Aí eu vou pegar esses caras aqui, ó. Vou pegar esses caras na maciota. Aí, matei um. Ai! Peraí. Ah, não. Ah, que mentira! Esse cara só mata aqui. Ah, não, pessoal. O jogo tá roubando. Matei dois. É, pessoal, essa partida vai ficar difícil aí. Matei. Nossa, ajudei o parça aqui. Se não tivesse ajudado ele aqui, ele já ia estar morto agora. Pera aí, deixa eu recarregar essa merda, porque... Não, é, pessoal, aqui tá osso. Os caras tão chato pra caramba. Esse cara tá mais apelão aqui do que... É, logo... Eita! O quê? É, eles vão ganhar, pessoal. Eles já estão. A gente já tá perdendo essa partida. A gente vai perder. Opa! Ai! Aí, matei um. É, eu vou perder, pessoal. A gente vai perder essa partida, já tô vendo. É, a gente vai perder, não adianta. Mesmo que eu tente matar esses caras, a gente vai perder. Peraí. Ah, vou pegar esse malandro aqui. Que? Aí, que mentira, mó roubado. Esses caras vêm por trás. Ah, não é o que vocês estão pensando não, tá, pessoal? Ai, caramba. Matei. Aí, pessoal, a gente venceu, a gente venceu.
Nossa, que milagre, a gente venceu, pessoal, por cagada mesmo. É, pessoal, a gente venceu. Uhul! Foi difícil aqui, mas vencemos. É, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Ah, lembrando, pessoal, eu vou deixar eu vou deixar quatro opções de quatro GTAs, franquia GTA que vocês... Eu vou perguntar pra vocês nos comentários qual... quer dizer, na descrição, qual dessa série de GTA vocês querem que eu comece a fazer uma gameplay. Que eu comece a fazer gameplay como, vamos dizer, uma série. Aí vocês decidem lá nos comentários, no, na descrição, nos comentários, beleza, pessoal? Qual série vocês querem? Do GTS que eu vou deixar o nome lá, beleza? Aí vocês deixam nos comentários, beleza, pessoal? Esse foi o vídeo. Lembrando que eu vou gravar um vídeo à noite, beleza, pessoal? Esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Quem puder, deixa o like, se inscreve no canal. Esse foi o vídeo e falou! I know.